Recentemente, aqui no Jornal do Parlamento, falamos das mudanças que o Pix vai ter. São as primeiras desde que surgiu o sistema há 2 anos. Agora, deputados estaduais querem que o serviço seja aceito também em praças de pedágios do estado. Esse é um dos destaques de hoje. Veja também, livro destaca grandes nomes da arquitetura catarinense. FAESC homenageia mais de 100 parceiros em evento na Alesc. E ainda, CCJ aprova projeto que garante gratuidade no transporte marítimo a autistas. Isso e muito mais agora no Jornal do Parlamento. Boa tarde para você. Uma cerimônia reconheceu 115 instituições, empresas, parlamentares e pessoas físicas que contribuíram com a FAESC, a organização social que faz parte da gestão do CEPOM, do EMOSC e do SAMU em Santa Catarina, no período entre 2020 e 2022. A FAESC, organização social que faz a gestão do CEPOM, do EMOSC e do SAMU em Santa Catarina, promoveu um evento em homenagem às instituições, empresas, parlamentares e diversas pessoas físicas que colaboraram com o repasse de recursos para a fundação. A cerimônia Doadores de Esperança foi realizada na Assembleia Legislativa e reconheceu a atitude de 115 doadores que contribuíram com a FAESC entre 2020 e 2022. No total, essas pessoas e entidades doaram cerca de 5 milhões de reais. O objetivo principal da fundação é tornar as instituições que ela administra instituições de referência, de excelência para todas aquelas pessoas que vão procurar a saúde através do SUS, dando a eles instituições do mesmo nível, do mesmo gabarito que teriam na iniciativa privada. O presidente da FAESC reforçou a importância do trabalho desenvolvido pela Fundação e pelas demais entidades em prol da saúde catarinense. Durante a cerimônia, os homenageados receberam uma certificação de doadores da esperança. O deputado estadual Sérgio Mota, do Partido Republicanos, foi um dos homenageados. Nas emendas impositivas, nós destinamos 300 mil reais, que foi para um aparelho de ultrassom para o CEPOM de última geração, que já está funcionando, tendo diagnóstico, né? Para que a nossa população catarinense, principalmente aqueles que precisam do CEPOM, possam ter os diagnósticos e possam se desfrutar, né, e ter saúde. Vamos falar de segurança digital no quadro Crimes Virtuais com o especialista Thiago de Miranda Coutinho. Na edição de hoje, ele traz detalhes sobre os riscos nas mídias sociais, também em relação às compras na internet. Continuando a falar sobre os crimes digitais, eu trago mais 2 exemplos muito comuns em Santa Catarina e que você agora vai saber como evitar. Outra modalidade bem comum é a fraude em compras pela internet. Nesse caso, há toda uma estratégia a fim de divulgar falsas propagandas com supostas grandes ofertas para, assim, lesar você, consumidor. Principalmente em datas festivas como o Natal. Criam-se sites ou perfis de redes sociais muito parecidos com os verdadeiros, ou, de forma ardilosa, te enviam um link malicioso cujo acesso acarretará na captura de inúmeros dados seus. Para isso, os estelionatários utilizam tanto abordagens negativas, onde a negação ensejaria perdas, como, por exemplo, o jargão acaba hoje, últimas unidades, como também positivas, quando a aceitação ofertaria vantagens ou ganhos. Por exemplo, de 1.200 por 499, compre isso e ganhe aquilo, de modo a fisgar as vítimas na velha prática conhecida como phishing. Confira se o site é mesmo oficial da loja ou da marca e, principalmente, se o endereço no navegador está correto. Ou se tem o selo azul no Instagram. Faça também uma pesquisa de preços em buscadores conhecidos para analisar os valores médios do mercado e, assim, ter uma boa noção da melhor prática de mercado. Além disso, analise se há erros de digitação ou ortografia no texto. Já no que diz respeito à clonagem de cartão, se o fraudador tiver acesso ao cartão físico, ele poderá fotografar rapidamente os seus dados, como nome, número do cartão, data de validade e código de segurança, e passar a fazer compras na internet em seu nome. Isso pode ser feito tanto por vendedores, entregadores
ou até prestadores de serviço que você nem desconfiaria. No entanto, não é preciso ter acesso físico ao seu cartão para realizar uma clonagem. Basta haver algum tipo de leitor adulterado, seja em algum caixa eletrônico ou máquina de cartão, para efetivar a ação e lesar você. Procure caixas eletrônicos em locais seguros, com grande circulação de pessoas e com vigilância. Observe se não há nenhuma anormalidade no local onde se insere o cartão. Quanto às lojas, fique atento no momento do pagamento e opte pelo sistema de aproximação. Além disso, não entregue seu cartão a terceiros, pois rapidamente eles podem fotografar ou filmar os dados do seu cartão sem que você perceba. Por fim, solicite ao seu banco aquele serviço de envio de SMS para lhe informar a cada vez que houver uma movimentação em sua conta. O custo é baixo e ajuda a monitorar eventuais usos indevidos. Como você viu, essas foram só algumas maneiras digitais de atuação dos criminosos. No próximo vídeo, nós vamos dar algumas dicas de como você pode proteger o seu celular, WhatsApp e até o seu Instagram. Fique atento, eu aguardo você! E na semana que vem, nós traremos o quadro com funções e também cuidados que você pode ter em relação às compras de Natal, já que é véspera dessas festas de fim de ano. A Assembleia Legislativa sediou nesta segunda-feira à noite o lançamento de um livro que destaca a obra e a trajetória de grandes nomes da arquitetura moderna de Santa Catarina. Entre esses arquitetos de destaque está Pedro Paulo de Melo Saraiva, autor do projeto do Palácio Barriga Verde, sede do Parlamento Catarinense, inaugurado em 1970. Engenheiros e arquitetos, entre outros convidados, participaram no hall do Palácio Barriga Verde do lançamento do livro Grandes Nomes da Arquitetura Catarinense, Arquitetura Moderna. É o segundo volume de uma série que teve início em 2014 com o tema Planejamento Urbano. A publicação apresenta 12 grandes nomes da arquitetura moderna do Estado, entre eles Moisés Liss, Egon Bels, Roberto Félix Veronese e Pedro Paulo de Melo Saraiva, natural de Florianópolis, autor do projeto do Palácio Barriga Verde, sede do Parlamento Catarinense, inaugurado em 14 de dezembro de 1970. O filho dele, também arquiteto, veio de São Paulo para participar da cerimônia. É uma honra, né? Porque eu vejo que o meu pai, ele se forma em São Paulo, né? E a partir de então ele começa a participar ativamente da vida profissional, que incluiu esses concursos de arquitetura nível nacional. E ele consegue, né, ganhar esses concursos, primeiro da Assembleia Legislativa, na década seguinte do Tribunal de Justiça e na outra década posterior do Paço Municipal, da terra natal que ele nasceu. Então acho que foi um orgulho imenso para ele, né, ter esse convívio com Florianópolis, né, voltar a frequentar um lugar que para ele foi muito especial sempre. A iniciativa de lançar e organizar a obra foi da ASBEA, Associação Brasileira dos Escritórios de Arquitetura Regional de Santa Catarina, em parceria com a Santa Editora, representada pela jornalista Letícia Wilson. O livro traz histórias que deveriam ser contadas. São as trajetórias desses profissionais, mas com base num contexto histórico, econômico, político, as parcerias que foram feitas, os clientes, algumas curiosidades, inclusive, que contam um pouquinho da construção, inclusive, das cidades, como é o caso aqui do prédio da Assembleia, que está destacado na área do Pedro Paulo, o aterro, né? Então, a ponte Colombo Salles, prédios icônicos aqui da arquitetura moderna em Santa Catarina, como o CEISA Center. Então, eram histórias que precisavam ser contadas e é isso que a gente traz nesse resgate. A gente está materializando meio que um sonho, que a nossa entidade, que tem 16 anos aqui em Santa Catarina, está contribuindo aí para difundir mais a arquitetura catarinense, o conhecimento não só para o público profissional da área, mas é um livro de leitura bem tranquila, bem fácil, que para toda a sociedade conhecer um pouquinho mais da nossa história como arquitetos e urbanistas e também para poder estar pensando no futuro, né? Os arquitetos e urbanistas e os engenheiros arquitetos destacados no livro, assim como as obras referenciadas, foram indicados por um comitê editorial criado para assessorar a produção do material.
O objetivo com a série Grandes Nomes da Arquitetura Catarinense é mais do que uma função editorial de fazer um registro de um momento da história da arquitetura de Santa Catarina, mas também prestar uma homenagem, né? Um reconhecimento a esses grandes nomes. Essa relação não ia ser fácil de montar, então a iniciativa do projeto também nesse projeto editorial foi de montar um comitê com professores de universidades e representantes de entidades de classe, já pesquisadores dessas áreas que pudessem nos ajudar a definir quem seriam os grandes nomes da arquitetura com base no conjunto de obras e da trajetória deles. Os nomes eram muitos, então a gente decidiu criar uma outra área no livro, que são as expressões, em que a gente lista algumas obras de outros profissionais que também merecem reconhecimento na arquitetura moderna de Santa Catarina. O presidente da Assembleia Legislativa em 1979 e 1980, Moacir Bertoli, participou da cerimônia para fazer uma homenagem ao filho do autor do projeto do Palácio Barriga Verde. Foi na gestão dele que o arquiteto aceitou projetar os gabinetes dos deputados. Até então, o prédio tinha gabinetes apenas para os integrantes da mesa diretora. Não seria justo eu tomar esse conhecimento sem voltar lá nos meus álbuns, a cerimônia que se fez aqui com o presidente da Câmara, Flávio Marcílio, com o presidente de tribunais do Brasil afora, deputados estaduais que aqui vieram para prestigiar a instalação, a homenagem que nós prestamos. Eu trouxe fotos. Trouxe as fotos. A publicação lançada no Parlamento Catarinense teve o patrocínio do CAU, Conselho de Arquitetura e Urbanismo de Santa Catarina. É inegável que grandes nomes vão se apagando, infelizmente, então é uma forma de nós mantermos a memória viva, né? A memória da nossa terra, a memória dos nossos arquitetos e assim passarmos para as novas gerações toda essa história. A Asbea coordenou isso de forma maravilhosa, Santa Editora fez uma editorial fantástico, eu entendo que é um marco. Nós não temos esse histórico, esse é um marco que realmente vai ficar como um legado. A seguir, instituições de servidores da Alesc promovem evento social natalino. Voltamos e o assunto é Natal. A Assembleia Legislativa conta com dois setores de apoio aos funcionários, o Sindalesc e a Afalesc. Nessa semana, em evento conjunto, promoveram o Natal Solidário. As duas entidades que representam os servidores da Assembleia Legislativa se reuniram para promover um Natal cultural e solidário. O Sindalesc e a Afalesc convidaram três das sete entidades que são beneficiadas por ações sociais desde 2020. O evento só foi possível no ano de 2022 em razão da pandemia da Covid-19. Para fechar o Natal, né, depois de pandemia, de enchente, a gente consegue fechar em alto nível com arte, cultura, esporte. E vai ter um coquetel lá embaixo para a criançada, para elas poderem também usufruírem, né? E o que é mais importante, né? O Poder Legislativo está acolhendo esse projeto, né, dentro da sua estrutura. Eu acho que é vital, fundamental, para que a gente mostre que o Poder Legislativo também tem essa ideia de acolhimento do povo, né? Não simplesmente faz as leis, mas também as portas estão abertas para receber, principalmente essas pessoas que passam e são mais vulneráveis na sociedade. Os membros das diretorias decidiram focar em sete entidades para melhor atender a população nelas inseridas. A Afalesc e o Sindalesc contribuíram ao longo de 2022 com cerca de R$ 75 mil. Valores que permitiram ajudar moradores do norte da ilha, Canasvieiras e Ingleses, Morro do Mocotó, centro da capital, e da comunidade Maloca, em Capoeiras, também em Florianópolis. Receberam doações o Monte Moriá, em Forquilhinha, cidade de São José, e foi beneficiada ainda a região do Brejaru, em Palhoça. A neta da fundadora da associação, Laura Santos, foi uma das atrações ao recitar uma paródia. Ela achou assim, tipo, em pastas, assim, guardado, essa que meu pai tinha escrevido em 2003, que na verdade é uma paródia da música Asa Branca. Mas eu resolvi declamar porque achamos que ia ficar melhor. Cumprindo a Constituição, educação, cultura e esporte, o lazer e a liberdade. Toda criança também merece o respeito e a dignidade. Também não pode faltar o carinho e a compreensão.
A representante da Associação de Amigos da Casa da Criança e do Adolescente do Morro do Mocotó destaca como a ação liderada pelo Sindalesc e pela Afalesc vai além da ajuda às entidades diretamente beneficiadas. Nós trabalhamos não só com as crianças, mas como a gente trabalha também com a comunidade. Então essas doações, muitas vezes, elas se estendem para a comunidade, cesta básica, cobertor, e isso ajuda as famílias que estão em contato conosco, né, que matriculam seus filhos ali. Durante a pandemia, quando muitos dos moradores da Maloca, maneira como chamam o local onde moram, ficaram sem emprego, as doações chegaram em hora decisiva. Muita gente dentro da comunidade acabou perdendo seus empregos, muita gente trabalhando informalmente e acabou perdendo aquela renda diária. Então, com essa parceria entre a Afalesc e a Sindalesc, foi onde eles conseguiram nos ajudar várias vezes com cesta básica, quando foi distribuído para as famílias da comunidade e acabou suprindo essa necessidade momentânea, né? Você já ouviu falar do Olodum ou dos projetos sociais que ele desenvolve lá na Bahia? Então, uma iniciativa tirou parte dessas ações de inclusão de lá e adivinha aonde foi implantado? Saiba no programa .org. Difícil não reconhecer estas batidas. A primeira escola do Olodum fora de Salvador fica em Florianópolis. E hoje vamos mostrar como funciona este projeto que traz inclusão, estímulo ao empreendedorismo e emancipação para crianças e adolescentes. O que eu mais gosto aqui é boxe e capoeira. E a minha rotina aqui é bem legal, porque às vezes a minha mãe pergunta se eu quero ficar em casa, mas só que eu gosto de vir. Aqui é muito melhor do que ficar em casa. A escola é administrada pelo Instituto Liberdade, instituição sem fins lucrativos que tem como objetivo a emancipação de pessoas. Aí às vezes eu pego uns latão lá na minha casa e começo a bater, porque meu professor ensina a fazer materiais recicláveis. E o grave é a batida do coração. E entender que a batida do coração faz parte do que eles estão fazendo ali, que a confecção do instrumento fala mais sobre o momento de vida que a gente está do que o outro, do que aquela garrafa que está ali na sarjeta, que está rolando lá no meio da rua, é exatamente igual a gente. O projeto Olodum fica no continente aqui de Florianópolis. E o programa .org você pode acompanhar pela TVAL. Estreou hoje às 7h30 da manhã e reprisa às 9 horas da noite. Depois do intervalo, comissões se reúnem na reta final antes do recesso parlamentar. Voltamos com o Jornal do Parlamento e hoje pela manhã muitas reuniões de comissões permanentes e a CCJ também se reuniu. Entre os projetos deliberados está um que garante a gratuidade do transporte aquaviário marítimo para pessoas que têm autismo, para quem tem o transtorno do espectro autista. A matéria passou pela CCJ. Outros assuntos relacionados à questão dos direitos humanos também foi aprovado. Um deles diz respeito ao apoio e suporte a mulheres e gestantes. A matéria completa você acompanha no TVAL Notícias de hoje às 6h30 da noite. A Comissão de Transportes realizou a última reunião do ano. Foram aprovados dois projetos. Um deles trata da responsabilidade territorial urbana e parcelamento do solo. O outro é sobre o pagamento de PIX em pedágios. Os parlamentares aprovaram por unanimidade o projeto de lei de autoria do deputado Nilson Berlanda, que trata do pagamento da tarifa de pedágio por PIX. De acordo com a justificativa, o PIX foi criado e autorizado pelo Banco Central e pode ser feito pelo celular a qualquer hora, a partir da conta corrente, poupança de pagamento. A relatora foi a deputada Luciane Caminati. Acho que esse é um mecanismo hoje muito utilizado, né, pela população de uma forma geral. Essas leis têm tramitado nos estados, dois estados já têm lei
já está em funcionamento e nós entendemos que é preciso facilitar a vida do cidadão. Às vezes você esquece que tem que levar o dinheiro, nem sempre o cartão é adequado ou tem gente que não utiliza cartão. E o Pix hoje é o modo mais acessível na minha avaliação. Então, perfeitamente aceitável, né? E não tem nenhum impedimento legal, portanto, a comissão aprovou. Aprovada também a matéria que dispõe sobre a responsabilidade territorial urbana, o parcelamento do solo para fins urbanos e rurais no Estado. O autor é o deputado Vonney Weber. O relator foi o deputado Marcos Vieira, que aprovou a admissibilidade do PL. E ainda teve reunião conjunta entre CCJ, Finanças e Trabalho. Os detalhes dessa reunião, que terminou agora há pouco, nós vamos saber com Rubens Cardiga. Oi, PC. Boa tarde. Tudo bem? Acabou há pouco, aqui no plenário da Assembleia Legislativa, uma reunião conjunta de três comissões, da Comissão de Constituição e Justiça, de Finanças e Tributação e da Comissão de Trabalho. Foram analisados pelos deputados projetos relacionados a servidores de órgãos públicos aqui do Estado, como o Tribunal de Justiça, o Ministério Público, a Defensoria Pública e o Tribunal de Contas. Todos esses projetos receberam parecer favorável dos deputados, estão prontos para serem analisados em plenário ainda esta semana. Também recebeu parecer favorável dos deputados um projeto de lei de origem do governo do Estado que permite que servidores da segurança pública possam portar animais, andar com animais em locais públicos, no transporte coletivo, entre outras permissões relacionadas ao serviço da segurança pública. Era isso por hoje, PC. Volto contigo no estúdio. Obrigado, Rubens. E hoje à tarde tem mais reuniões de comissões, economia, turismo, que vão discutir outros projetos de lei que ainda estão em tramitação no Parlamento Catarinense. Também você acompanha outras informações sobre essa reunião conjunta no TVAU Notícias, às 18h30. O Jornal do Parlamento fica por aqui. Outras notícias no site, nas mídias sociais da Assembleia Legislativa. Continue com a gente. Tem muito mais na nossa programação. Uma ótima tarde e até amanhã.